E aí, galera, como vocês estão? Eu sou o Vinícius e hoje, gente, eu vim reagir a mais vídeo no canal pra vocês. Irmão, Enigma acabou de postar música do Moshi, do Katakuri, gente. Cara, o Enigma tá alegrando nossas noites todos os dias, mano. Tipo, real, sempre que esse cara posta música, eu fico feliz pra cacete. Acabou de postar, então já vim correndo gravar, mano. Gente, se inscreve no canal, tamo com quase 2K. Eu quero agradecer ao casalzinho que eles estão me ajudando lá, então, os caras são foda. Caso vocês não conheçam ele, vai lá no canal dele, eu vou deixar aqui na descrição. Enfim, bom, gente, sério. Não tem como, né, mano? Porque é do Enigma, então não tem como esse negócio ser ruim, velho. Não tem como. Então, vamos lá, deixa eu ativar a legenda, porque sempre me xingam por isso. Não sei se tem, mas enfim, vambora. Vamos embora, meu Deus do céu, velho. Katakuri, um dos melhores personagens do anime. Eu não aguento essa voz, não. Ninguém conseguiu fazer minhas costas o chão tocar. Piratas da Big Mom, eu protejo minha família. Por isso que minha guarda eu não posso abaixar. Ah, velho. Smoke, entendi outra coisa. Que a morte os separe, mano. Se meus irmãos falharem, a morte vai os separar. Você não vai escapar, você não se move. Aqui é uma fruta da maçã. Timothy, nome que é uma fruta horrível, né? Vamos ser. Te engano, sua amizade. Futuro eu posso enxergar. Aqui do observação. Já o que fizeram. Eu acho que o Katakuri não apoia Big Mom, mano, real. Acho que não, de verdade. Olha, olha essa. Pera aí. Olha isso aí, mano. Caras. Nossa, nem lembrava que tinha despertado. Mundo dos espelhos, cê tá preso aqui. Podemos lutar do jeito cada um preferir. Eu entendo seu poder, posso repetir. Agora entendeu que eu sou superior aqui. Força aí. É, véi. Que vocês acham? Que o Luffy venceu por um roteiro ou ele realmente venceu? Velocidade, tudo que cê faz eu faço. Que cê quer perder primeiro? Pensa, olhos, perna. Oi, sabia, mano, parecia que ia vir esse verso. Tu vai servir de exemplo, não vai se transformar. Se eu virar morte, morte não me recebe a despertar. É que eu consigo te ler. Olha o beat, mano. Você vai chocar, esquerda, direita. Claro que você só vai se frustrar. Foi você que o impediu de se mover. Véi, não. É agora que vai começar a melhor parte de uma das melhores cenas dos animes, mano. Direita, claro que você só vai se frustrar. Foi você que o impediu de se mover. Agora entendi por que ia toda hora. Ai, velho, arrepiei. Referi também. Foi, não tá engraçado agora. Comportaram o que seus amigos não vai encontrar. Veja o horário passar. É o fim da batalha. Morte, morte, não é. Tá louco, gente. Vai ser o...
Ah, velho, o Nigga cortando o verso. O rei dos piratas que matou Mugiwara, você está vendo muito no futuro. Monte, monte, nome, aqui vivo, você não sairá. Frase foda. Mugiwara, você está vendo muito no futuro. Velho, se vocês não viram o anime, vocês não têm noção do peso que isso aí tem. Monte, monte, nome, aqui vivo, você não sairá. A pior geração, só falta falar isso. Velho, não tem condição não. Enigma é um cara que ele sempre supera as expectativas. Ainda mais quando o assunto é One Piece. Ele tem, tipo, quase todos os vídeos dele são um dos melhores raps de One Piece. Então o cara é foda pra caramba, velho. Gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Todo dia eu volto aqui no canal, tem vídeo. Amanhã é domingo, então provavelmente não vai sair vídeo, tá? Porque domingo o canal me flopa muito e não entrega pra ninguém o vídeo. Nem sábado ele entrega. Então, gente, eu não vou postar domingo, tá? Só segunda-feira. Segunda-feira eu tô de volta. E é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal e...